Justin Dami, Alvin, let's go. Yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Skybree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's. And the bitch deserve it, put in work for the money she earn it. Give me top every night lip service, then I gotta block these hoes, she worth it. I'm out in Abu Dhabi, with a bad bitch look like Skybree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that Molly, yeah. Abu Dhabi, with a bad bitch look like Skybree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that Molly, yeah. Abu Dhabi, with a bad bitch look like Skybree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that Molly, yeah, yeah. Abu Dhabi, with a bad bitch, look like Skybree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that Molly, yeah, yeah. Shorty a dancer, with her OnlyFans, got her bands up. She independent, got a Lamb truck, don't need no man, but I'll man up for that, ooh. Put it on camera, she a freak, nothing I can't handle. When I'm pulling up in that Phantom, I got a pussy wetter than I. Chuvinha chata, hein, meu? Agora é 6:30. 6, 7, 8. Ó, 3 horas pra nós se gelar. No frio mesmo, as águas. Tô dirigindo. Hoje eu vou tocar o foda. Vou aquecer, vou me gelar. O circular não foi no circo, viu? Mas eu vim no Beira Rio no começo do ano que tava igual, então tá de boa. Cara, eu só tenho um interzinho ainda e eu tenho uns 20. O resto foi tudo. É que na real. É, spoiler, ó, vai sair preto desse aqui, ó. Vai, gurizada. Tá fortalecendo aí quem puder ouvir isso. Parceiro aí também. Quanto é, Kevin? 70 pila, né? 70 pila, tem 3 modelos, agora vai ser 4, né? Tem outro aí pra mostrar? Com o preto, tem. Esse aqui é o do caixa, simplesão. Esse aqui é do canal. Ó, caiu o papel ali. E aqui é Intervim, pra quem gosta. Tipo eu, viciado. Segurei. Aí, cruzada. Todos 70, né? Todos 70 pila, qualquer modelo. E tá fortalecendo os guri viajar. O Luiz também vai pro Rio. Tá na mão, já sabe do corre aí, então. Valeu aí, nice. Pela moral. E tamo junto. Só chamar lá no chat. Valeu, Vini. Nice. Aproveitando que eu tô no estacionamento, pra quem tá procurando teu carro ou moto, quer trocar de carro, quer trocar de moto, autocarro.com.br, Rio Grande do Sul, pega ali. Marca Rio Grande do Sul, marca tua cidade, ó o ventão. Marca a tua cidade e só achar a área revendo, tu vai achar teu carro, tá na mão? E pra ti que quer fazer tua faixa, quer fazer teu trapo, arroba rurimilesports.br. Vai fazer tua faixa de qualidade, tá aparecendo aqui, ó. Faixa dos rostos aqui, ó, de dois ídolos da Popular, né? Dois ídolos do Inter, faixa da Popular. Quer fazer teu trapo aí, já sabe também, né? Pois é, até no final do jogo a gente pode trocar uma ideia de novo, mas é isso aí. Rurimil Esportes, pra ti que quer fazer tua faixa. E autocarro.com.br, pra gente que quer trocar de carro, quer comprar um carro novo, já sabe, os dois parceiros aqui do canal. Tamo junto, rapaziada. Vamos chegar aqui agora. A gente fugiu um pouco do... A gente veio aqui com o estacionamento por causa da chuva, tá ligado? A gente botou o carro, levantou o porta-mala, estamos sentados no porta-mala tomando um gelo. Pera aí, olha só o que ele trouxe. Entra gelado, mas não, mas com fome nunca. Jamais. Com fome nunca, né, Maguila? Com fome nunca. Vai aqui. 11.734 pagantes, 2.427 não pagantes. O total você some que eu não sei quanto de cabeça. Tá, o total é esse que tá aparecendo aí. Vem. Vamos, meu!
rapaziada, vitória, tá bom? Vencemos, tá bom? Um alívio agora no Brasileirão. Tá bom. Já garante que não vão ser rebaixados. Tá bom? Gabriel, link da vaquinha na descrição. Link da vaquinha não. O Pix da vaquinha, pra gente quer ter um salve no final do vídeo aí, lá contra o Fluminense, lá no Maracanã. Tá aparecendo aqui o Pix, tá? Qualquer contribuição aí, daí vai ganhar o salve lá. Ganhar o salve não, não vou poder falar, mas vai aparecer o nome de todo mundo no final, igual contra o Nacional. Tá na mão, rapaziada? Valeu, partiu. É o Inter.